Edzeira já dando os últimos retoques na batera, tirando onda demais. Melhorei. Se não fosse esse cara aqui, eu estaria cagado. Aqui é a cara da tristeza. Mais um dia. Aqui, ó. Só alegria. Já tá até preparando já o pulsinho já, ó. Já machucou. Já, mas sério? Putz. Dia 2. Foi bem complicado esses dias. Passei mal pra caralho. Esses dias não, ontem. Passei muito mal. Esse é o pico do rolê. O motor de novo. É nóis! Valeu! Ih, porra! Já tá aqui, ó. Mestre montada, mestreira, minhazinha. Tiozito já vendo, ó. Estamos ficando feitos. Mas espera esse ali. Dá pra comprar mais jogos. Peguei, ué. É dizer, já dando os últimos retoques na batera. Tirando onda demais. Setezinho da Tu. Ficou melhor pra ver. Porra, tamo junto demais. Janzito, porra. Tamo demais. Tamo junto. O fio desencapado. De onde nasceu? De onde veio? Será que veio da praia?